A SEDEC, Coordenadoria Estadual de Defesa Civil, emitiu um alerta à população mineira diante da onda de calor dos últimos dias. E é prevista né, para persistir até a próxima quinta-feira, dia 16, portanto, depois de amanhã. A alta temperatura também está associada à baixa umidade do ar, o que requer atenção redobrada e cuidados com a hidratação no mesmo período. O diretor de respostas aos desastres né, da instituição, Douglas Constantino, ele gravou um vídeo e esclarece esse assunto para a gente. A Defesa Civil está com dois alertas vigentes em nosso estado. Até o dia 15 de novembro, uma massa de ar quente vai diminuir a umidade relativa do ar em Minas Gerais. No extremo oeste do estado, os índices devem ficar abaixo de 20%. No restante de Minas, a umidade do ar deve ficar entre 20% e 30%. Além disso, até o dia 16 de novembro, uma massa de ar quente vai manter as temperaturas elevadas no estado. Nas regiões Norte, Noroeste, Triângulo e parte da Central Mineira, as temperaturas podem ficar acima dos 40 graus. Já nas regiões Metropolitana, Oeste, Sul, Campo das Vertentes, Zona da Mata, vales do Rio Doce, do Mucuri e do Jequitinhonha, as temperaturas ficam entre 36 e 39 graus. Por último, o extremo leste do estado pode registrar temperaturas entre 32 e 35 graus. Diante desse cenário, a Defesa Civil ressalta a importância da população beber muita água, usar protetor solar e dar preferência. Para roupas mais leves. Com relação ao ambiente, mantenha-os bem ventilados e com umidificadores para aliviar o desconforto. E, por último, lembre-se de redobrar os cuidados com crianças, idosos e também os animais de estimação. Defesa Civil somos todos nós.